Ele merece nunca mais ouvir a sua voz novamente. Não tem como saber se não fomos lá olhar, mas... talvez. Não tem como outros terem sobrevivido. A gente saberia. A gente precisa dele? Tem alguma coisa errada. Achei que Zobel era médium e você era o Jedi. O meu soro agora tá matando um ser vivo que é capaz de sentir medo. Porque eu não quero ser uma assassina. Estão presos aqui há 71 anos. Dá pra calar a boca, Valente. Essas pessoas são como eu. Penúltimo episódio de...